E aí, galera, beleza aí com todos vocês? Bom, gente, para quem me acompanha, né, há um tempo já, sabe que por trás aqui da cacimba eu tinha uma horta enorme. Porém, o ano passado eu não consegui fazer a horta e esse ano também não. Então, assim, é muita água, muita chuva mesmo. E o solo, ele tá extremamente encharcado. Então, gente, olha a situação que o solo se encontra, né? Então ele tá assim, ó, bastante encharcado, muita água mesmo. Olha, gente, aqui, ó. Tá vendo? É muita água. Então, assim, aqui eram os canteiros que eu tinha. Plantei os pepinos ali, ó, na frente. Só tá as folhas vermelha ali, amarela, sei lá, queimada ali. Até, gente, isso aqui, ó, que nunca tinha acontecido, ó, isso aqui. Olha a situação, ó, um fungo aqui, ó, tá atacando esse pé de caramuela aqui, caraduá, enfim. Muitas pessoas chamam de outros nomes, mas tá tudo certo. É que é desse mesmo cara aqui, ó. Tá vendo? Então o pé tem bastante, mas a minha horta mesmo, eu vou ver se eu faço ela agora no verão, se eu não for trabalhar. Então eu vou comprar sombrite para fazer ela agora no verão. E aqui é a cacimba. Então é bastante água. Aí essa quantidade de água aqui, ó, é assim durante o inverno e durante o verão. Então a água aqui, gente, não é o problema pra gente, né? Então assim, pra plantar verdura aqui, água tem. Aproveitar e mostrar aqui pra vocês, ó. Não sei, gente, se essa pimenta aqui, se é aquela pimenta Carolina Reaper, enfim, não sei como é que se pronuncia, né? Não sei a pronúncia correta, mas enfim, eu acredito que ela seja da amarelinha. Eu tinha plantado em casa e as galinhas destruíram. Eu tinha cinco pés e as galinhas acabaram, detonaram. Então aí encontrei algumas mudinhas desse aqui o ano passado. Não, ano passado não, gente, mentira, foi esse ano. Aí eu trouxe pra cá e plantei. Tá assim. Não tá bonito, né? Tá um pouquinho feia por causa do volume de chuva. E está sendo atacado aqui, ó, por esses besouros que a gente chama de vaquinha. Ó, miserento aqui, ó. Ah, Jesus, foca. Enfim, gente, eu acho que vocês sabem qual é o besourinho que eu tô falando. E pra cá, gente, eu tinha um canteiro de cebola aqui bem bonito. Terminou que ele também ficou feio por causa do volume de água. Aqui pra baixo eu tenho esse canteirinho aqui. Algumas torceiras, na verdade, né? Desse coentro aqui. Esse aqui é o verdadeiro coentro português. É o coentro que ele não cresce tão rápido e você não precisa arrancar os pés para poder aí fazer a comida, né? Basta que você venha aqui e fique retirando esses galhos aqui, ó. Essas folhas, né? Na verdade. Olha o tamanho do talo. Se assemelha muito à salsinha e tem uma durabilidade muito grande. Os pés de quiabo estão morrendo também. Mas também, gente, quiabo aqui, ó, se perdeu muito, viu? Aqui para baixo, ó, tem mais pés de quiabo. Um canteirinho de cebola ali. Por trás tem uns pés de feijão que estão amarelando. Não sei se vai produzir alguma coisa. E tá desse jeito, gente. Muita, muita, muita lama, muita água. O solo passou um bom tempo
para secar um pouco. Foram 13 dias de chuva, dia e noite, assim sem parar, chuva contínua. E tá tudo desse jeito, ó. Tudo encharcado. E já vai chover de novo, gente, ó. Ontem ainda fez sol, mas hoje, pelo visto, não. Hoje vai ser chuva. E fazer o quê, né? E é isso, gente. Vou para casa porque, ó, vem chuva ali. Tchau, tchau, gente.